Um fazendeiro que lutava com muitas dificuldades possuía alguns cavalos para ajudar nos trabalhos em sua pequena fazenda. Um dia, seu capataz veio trazer a notícia de que um dos cavalos havia caído num velho poço abandonado. O poço era muito profundo e seria extremamente difícil tirar o cavalo de lá. O fazendeiro foi rapidamente até o local do acidente, avaliou a situação, certificando-se que o animal não se havia machucado. Mas, pela dificuldade e alto custo para retirá-lo do fundo do poço, achou que não valia a pena investir na operação de resgate. Tomou então a difícil decisão. Determinou ao capataz que sacrificasse o animal jogando terra no poço até enterrá-lo, ali mesmo. E assim foi feito. Os empregados, comandados pelo capataz, começaram a lançar terra para dentro do buraco de forma a cobrir o cavalo. Mas, à medida que a terra caía em seu dorso, o animal a sacudia e ela ia se acumulando no fundo, possibilitando ao cavalo ir subindo. Logo, os homens perceberam que o cavalo não se deixava enterrar, mas, ao contrário, estava subindo à medida que a terra enchia o poço, até que finalmente conseguiu sair. Este mesmo exemplo pode ser aplicado às nossas vidas, quando muitas vezes tudo parece estar perdido, não ter mais solução para as nossas dificuldades. Mas, se formos estratégicos, se tivermos esperança, coragem e força, podemos utilizar os obstáculos como forma de crescimento, de aprendizado. Quantas vezes na sua vida você aproveitou uma situação difícil, um problema, para tentar aprender algo de positivo sobre essa situação? Será que nunca foi possível, diante de uma dificuldade, você sair uma pessoa mais forte dela? Problemas, situações ruins, todos nós passamos em algum momento de nossas vidas. E já que elas são assim inevitáveis, devemos utilizá-las como forma de aprendizado, crescimento e fortalecimento. Assim como diz a famosa frase: aquilo que não te mata, te fortalece. Se inscreva no canal para acompanhar os novos vídeos e me siga também no Instagram, onde lá tem muitas dicas para o seu desenvolvimento.